Começando mais um vídeo por aqui e vamos falar de calor, meu amor. Como é que faz pra ficar bem vestida no verão? Vem comigo que é sucesso. Tá calor e agora é o tema da pauta de hoje. Porque, meu amor, eu sei que como eu você sofre pra montar um look babadeiro, bafônico, minimamente elegante. Não precisa nem ser babadeiro, né, amigos? Minimamente, assim, elegante nos dias muito quentes. Então a gente tá assim, ó, sofrida, suando, que nem um cuscuzeiro, ali toda trabalhada no suor, mas quer manter o padrão? Quer manter a elegância? Como é que a gente faz? Vou começar dando uma dica que eu gosto muito para quem precisa trabalhar nesses dias quentes, mais formalmente, né? Quando a pessoa precisa montar um look um pouco mais formal para o trabalho, é aquele trabalho que exige um certo dress code. Não dá para você trabalhar todo dia aí de jeans, de camisetinha. É importante a gente se atentar para fazer algumas trocas espertas. Então, o primeiro ponto aqui é você pensar em trocar o blazer pelo colete de alfaiataria. É uma troca simples e que vai resolver um pouco dessa situação do calor. O blazer, vocês sabem, né, amigas? É aquela peça maravilha, aquela peça botota pronta. Você consegue montar visuais interessantes, tanto no look todo da alfaiataria, quanto com jeans, quanto com a situação mais informal, jogar até um tênis aí. Mas é uma peça que, na maioria das vezes, esquenta muito. Por isso, um bom substituto para ele é o colete de alfaiataria. Evite o colete jeans. Vejo muito essa pergunta aqui no canal. Camila, e se eu usar o colete jeans? Você pode, mas não vai trazer esse fator elegância que você tá buscando, tá? Principalmente se for aquele colete jeans curtinho, desfiadinho, que a gente usou muito tempo atrás. Ele, além de dar uma achatada na silhueta, ele, né, dá uma compactada na silhueta, porque ele é curtinho, assim, justo. Ele não é exatamente a peça mais elegante da paróquia, tá? Principalmente por ele ser jeans. O colete de alfaiataria, por outro lado, é uma peça longa, é uma peça que ajuda a alongar a silhueta, é uma peça que vai ser fresquinha, porque você vai buscar aí um material que não vai aquecer demais, diferente do jeans. Já já vou entrar no mérito do jeans. Mas já aviso pra você que o colete de alfaiataria vai deixar você muito mais fresquinha e elegante também, amigas. E outra, você não precisa usar só com calça, tá? Dá pra usar o colete de alfaiataria com vestido, fica legal também, sai do lugar comum, é bem bacana. Com saia e blusa também fica bem interessante, então abre um pouco a cabeça aí pro colete longo de alfaiataria e faça essa substituição com o blazer, pelo menos nesse dia de muito calor. O segundo ponto que eu queria trazer pra vocês aqui é vocês terem em mente, amigas, montar looks com shorts folgadinhos. Eu ia falar short de alfaiataria, mas toda vez que a gente fala alfaiataria, as pessoas ficam na ideia assim, ah, tem que ser aquele short que combina com blazer, bonitinho. Não necessariamente, tá? O short, ele sendo folgadinho, ele sendo de cintura alta, ele não sendo aquele short justo demais, colado, do chame, sabe? Puxado, ele já ajuda a manter a elegância no visual. Então aqui eu sugeriria pra você até um short meio clochá, sabe? Que tem aquela amarração aqui de cintura alta, que sobra um pouco de tecido, folgadinho embaixo. É um short que compõe bastante nos dias de calor. Tem gente que é mais noiada assim com o joelho, ou com trás do joelho. Eu vejo muito mulher madura assim, ah, eu tô com variz, ah, não quero mostrar muito aqui a parte de trás. O que eu posso fazer? Você pode optar pela bermuda, uma bermuda um pouco mais compridinha, que tape essa região aí das varizes se te incomoda. Mas eu gosto muito da proposta do short ainda, né? Porque eu acho que fica até mais fresquinho, porque ele é folgadinho, ele não vai ser colado demais, ele não vai trazer aquele calor excessivo. Você entende o que eu tô falando, amigas? O grande lance da gente pensar, às vezes, no short jeans curto, desfiado, é que ele não vai trazer esse tom elegante que a gente tá buscando. Ah, Camila, mas eu tô nesse ambiente da praia, eu tô em casa, eu tô de boa, eu não vou pra nenhum lugar elegante, posso usar meu short jeans? Claro, migues, aí é outra história. Aí você quer um ambiente mais tranquilo que pede uma roupa mais tranquila. É óbvio que você pode usar o seu short jeans. A gente tá falando aqui de manter a elegância. Então, numa situação que você precisa sair de casa e não quer sair com o seu short jeans de sempre, numa situação em que você até vai encontrar alguém na rua aí, né, e aí quer estar um pouco mais arrumada, ou você viajou,
foi aí para um hotel, né? Vai passar uns dias aí com a família, curtindo o final do ano em algum lugar legal. Não quer ficar com esse short colado, que é o que você usa em casa? Coloca o short de alfaiataria ou algum outro short mais folgadinho para trazer esse ar um pouco mais arrumadinho mesmo pro visual, tá? Você pode colocar uma rasteirinha, você pode colocar de repente, né, um salto bloco, até o tênis aqui fica bacana, que eu acho que o tênis no calor pega um pouco. Então eu gosto muito da proposta do short mais folgadinho com a rasteirinha. O terceiro ponto bem importante pra você se atentar quando tá muito calor, quando tá assim, ai meu Deus, tô aqui no suador, o que é que eu faço? Migues, presta atenção, troca o tecido sintético pelo tecido natural. Ai meu Deus, agora complicou, Camila, porque eu não entendo nada de tecido, porque eu tenho que ficar lendo a etiqueta. Calma, é só você evitar tecidos muito sintéticos. Então vai pegar lá a composição, vai ver, tem muito poliéster, vai ficar complicado, vai passar calor. Ah, mas a maioria dos tecidos e das peças hoje são confeccionadas assim, são, de fato. Para baratear a produção, a gente tá vendo muito material sintético. Tudo bem, mas ainda assim você encontra peças que são mais de algodão, que tem mais algodão na composição. Não precisa ser 100% algodão não, tá, amigas? Mas assim, se tiver mais algodão do que o material sintético, já vai trazer um pouco mais de frescor ali pro seu look. Quarto ponto, evite a calça jeans. Ai, meu Deus. Ai, gente, vou falar uma coisa pra vocês. Eu amo calça jeans. Quem me acompanha aqui no canal sabe. Eu adoro, eu acho prático, eu acho fácil de usar, eu acho que combina em situações muito distantes. Tipo assim, um jantar mais arrumado, se você colocar um salto alto e uma blusa chique, você vai pro jantar arrumado. Se você usa no dia a dia com t-shirt e um tênis, fica bacana também. Então assim, eu sou amante mor da calça jeans. Ninguém levanta mais essa bandeira do que eu. Mas no verão, amigos, é extremamente complicado. Pense aí, tá muito quente. Você às vezes tá até bronzeada, saiu ali do sol, né? Tá na praia, aí você vai colocar uma calça jeans. Eu fico com calor só de pensar nessa possibilidade. Então evite a calça jeans nesses dias. Opte por peças mais folgadinhas, peças mais fluidas, que a gente chama, né? Que são aquelas peças que não são tão justas, tão coladas. Peças um pouco mais, de um material mais fininho. E de uma maneira geral, passe longe do jeans. Quinto ponto, migues. Vamos falar do vestido longo fluido. Pega essa dica que é pra todo sempre. Toda vez que tiver muito, muito quente e você precisar montar um look mais arrumado, o vestido longo fluido vai resolver a sua vida. O que eu indico evitar é aquele vestido muito justo. Por dois motivos. Primeiro, porque o vestido justo realmente ele precisa ter outros elementos ali pra equilibrar a silhueta e não ficar perigoso. E o outro ponto é que ele geralmente vai ser um vestido mais quente mesmo. Ele vai ser um vestido que vai deixar você menos confortável nesse dia quente, entendeu? Então um vestido longo e fluido funciona nesses dois aspectos, pro calor e pra elegância. Se você quer muito usar um vestido justo e quer saber como equilibrar a silhueta, eu tenho certeza que tem gente aí que pensa, nossa Camila, mas como assim? Eu amo um vestido colado. Maravilha, amigos. Provavelmente o seu estilo é sexy. O que você vai ter que fazer é adequar outros pontos desse visual. Não dá pra ele ser muito curto, não dá pra ele ter muito decote, não dá pra você usar muito brinco, muito cabelo, muita maquiagem, porque aí você vai carregar demais nessa imagem, tá bom? Mas se você quer um vestido justo, quer ali usar um vestido que não tá tão curtinho, que não tem tanto decote, eu acho que dá pra usar. Só cuidado pra você não aumentar demais a temperatura desse look. E sexto, que é o extra deste vídeo, quero falar uma coisa pra vocês. Camila, quero muito usar uma peça que faz calor. Tô afim, quero mesmo botar pra jogo. Vou lembrar aqui, eu até já falei uma vez aqui no canal, uma amiga que comprou um Dolce & Gabbana numa promoção, assim, pá, uma mega promoção. Ela falou, vou comprar, nem posso, nem tenho condição, mas parcelo. E aí ela comprou esse vestido, era um vestido de veludo. Pois que tinha um evento pra ela ir em janeiro. O que é que ela fez? Usou o vestido de veludo. E ela falou, vou segurar, meu amor, vou segurar, porque eu não sei quando eu vou ter outra oportunidade de usar esse vestido. Eu estou com o meu vestido lá prontinho, esperando, e é um vestido de veludo no verão. Então, assim, a pessoa segura, né, mix? Ó, essa barra quer gostar de você, então lhe ajude a segurar. É a velha e boa segurada do look. Então, esse ponto é pra falar. Camila, tô muito afim de usar minha botinha curta no verão, porque eu gosto, porque eu quero, porque eu tô afim, porque eu quero botar um shortinho e minha botinha. Eu achei que ficou legal o look, mas eu achei que eu tô passando calor. Migues, aí é uma questão sua, entende? É uma questão de você segurar o visual. Vai ter gente olhando torto? Vai. Mas e aí? O povo paga as suas contas, miga? Paga seus boletos? Não paga. O que você vai fazer é, internalizei, as pessoas vão olhar torto, cara feia pra mim é fome, entendeu?
Então, se você quiser usar as peças com cara de inverno, use sabendo que você tem que segurar o visual. Até a próxima!